blood. Blood on the enemy. Ai, jogou um buraco nele. Ah, eu tô morto. Deitei no soco. Eu tô contigo, cadê você? Vem cá. Ah, que rajadão, hein? Sprays. Derrubei. 290. Vamos lá. Lá o outro lane. Líder de eliminação aqui, pai. Chupa. Aqui, ó. Joguei um buraco dentro dele. Deu bem. Tá pensando o quê, meu irmão? Movimento do ser mesmo. It's just you and me, friend. Porra, desci demais.
Blood. Levantando o irmão, vai cair também. Ah, fudeu. Ah, fudeu. Ah, tá pensando o quê? Eu tô sem shield. O cara tá de roxo. Derrubei o Mirage. A Loba. Foi os três. Vem com o pai hoje, tá um fire. Eu venci, eu venci. Desceu. Ele não pôde tudo não. Aqui, ó. Eu matei os dois. Ah! Morreu direto.